melhores. Death Watchers may be a little bit. Parem! Death Watchers may be. Death Watchers. Pessoal, eu acho que o jogo se chama Death Watchers. Death Watchers may be a little bit. Olha, vou embora, vou para a sala do staff. Vamos querer sair, né? Se calhar esta porta está aberta, olha aí. É, bro, o que é que acho que vai ser grande a merda, mano? O que é que este jogo vai ser tipo terror do lag? Olha, olha o que está a acontecer! Olha ele! What the fuck, mano? Pick up! Eu só olho para as mamas do boneco da serra! O quê? Hã? Olha. O quê? Você tem mamas? Não, pô! Não! Quer dizer, airbags? Ah, pera, ficamos sem itens! Ficamos sem itens! Não trouxemos. Olha, temos sal. Eu vou levar um bocado de sal, time, mandrake. Isso é que vou levar. Jamie, olha, Drake. Vou levar isto. Não, isso vou é para o ritual. Isto. Agora... isto pode ser preciso, é... para vermos, é pelo menos tempo. Para vermos a... olha aí, para vermos aí o futebol. Venham, vamos. Vamos isto. Olha, vou levar um microfone parabólico. Parabolic lagger. Olha, a gente não devíamos ter trazido lanternas. Mano, eu não sei como é que isso se faz, mas... Grava um blog, Serra, isso. Tens razão, hein? E ora, boas. Estamos aqui diretamente com o Serra com o nariz grande e com os pés ainda maiores. E. Oh Serra, vais levar o airbag do carro contigo? Opa, what the fuck? Olha, eu não sabia que tinha as mamas tão grandes, eu tá bem? Eu estou fodido. Isso, pode ser preciso ela levar sabia, o airbag. Pá, toda se sabia. Ai, alguém de vocês tem lanterna? Eu jogava aqui no Bali. Não. Bully. Aí bem, não se vê um caralho. Olha, como é que tu ligas a luz? F. Guys? Ah, pera, scanning for event. Não se vê nada. Aí o F. Aí não vi o seu caralho. Malta, e luz? Espera. Bro, ouviu uma merda. Mano, o que é que fiz? Object move. Olha, só preciso de uma lanterna. Fiquem bem. O que é que foi? Audio help! Pera! Audio help found! O meu parabólico. Mano, não é melhor. O que é que estás a fazer? Estás a usar. Não é melhor a gente. Olha. Pessoal? Nós precisamos de lanterna, bro. Vamos embora, vamos comprar uma lanterna, pessoal. Vamos ter de comprar lanternas, vamos ter de comprar lanternas. Venham comigo, vamos voltar para trás. Estava aí contra a parede. Mano, falta lanternas, bro. Foda-se. Mano, eu estava a ir atrás que do que ano, de repente estava em cima do sofá. Pois, devia estar lanternas, não é? Mas olha. Eu não pus nada de... só está aqui garrafões. Pô, temos aqui a mesa de piquenique. Olha aí. Piquenique. Vamos voltar. Vamos voltar. Volta. Piluquina. Que olha, eu estou a ir embora. Que vamos comprar lanternas, mano, pessoal. Venham cá, vamos comprar lanternas, é aqui. Ok. Deve ser aí, a senhora. Aqui. Quanto não tem, mas está tudo temos, bem. Temos, olha, generic flashlight. 500 paus, mano. Dá, oh, bro, vou comprar o telemóvel, thermical, vou comprar pera. Tudo de vida. Não. Põe 4. Mano, precisamos quem de mais, tá precisamos coisas? De mais uma. Como é que tu compras mais? Ai, não, pera, pessoal. Não está nada. Precisamos duas. É, quem é que está a gastar o dinheiro todo? 4. Gastaram o dinheiro todo. Eu gastei o meu dinheiro todo. Já temos 4. Temos 4 lanternas. Não tens nada, só tens 2 aonde? Não, mas eu vejo 4 equipes, olha ali. Eu também vejo 4, já. Então são 4. Estás meio nervado. Compra isto. Compra isto, querem comprar isto? Agora sim, olha. Pima, agora temos 4 lanternas. Comprei um flood. A mim já estava 4 lanternas. Um floodlight. Tá bem. Comprei um floodlight e vou... O que é que foi isto? Ui, vou comprar. O que foi isto? O que fez esta merda? Oi, o que é isto? Digam-me que estão a ouvir uma cena a pitar. O que foi? O que é que fez esta merda? Não sei, estou a ouvir uma cena. Ah? Isto? Oi? Tá bom. Tá bom, não está. Quem é que está a pitar? Uma... Epá, caraças. Ah? Será que é um... Espera aí. Vou clicar em 3, obrigado. 2, 1. 3, 2, 1. Não. O que foi? Não, olha, já dei ready. Pronto, dei ready. Já temos olha, tudo o que precisamos. Olha, mas eu também vou dar ready. Também ouvi. Bora. Tá? Posso? Posso clicar num botão qualquer, acho. Tá. Yeah. Mas eu ouvi uma cena a pitar. Tite. Ó. Bora. Okay, boa. Agora temos lanterna. Agora vai ser mais fácil. Funciona o jogo, chato, by the way.
das caracovagas ali. Eu acho que, imaginem, eu acho que a dinâmica deste jogo é ser diferente de Phasmophobias e isso assim, é dar um twist. Por isso. O objetivo é tipo. É não ser arroz. Ora boas, pessoal, estamos aqui de novo a Serra, tem o joelho todo fodido. Conta-me. Minha mano, mas ele estava a estar Olha os dedos dela, mano. Olha as cuequinhas. Eu tenho que trocar na próxima. Mas aqui. Mais valia ela ir à frente com o airbag. Lanterna. Olha, quantas lanternas? Duas. Olha, não tenho nenhuma. Duas lanternas, estão a ver? Eu não vi nada. Eu não tenho nada. Está aqui uma a mais, olha. Está aí uma a mais. Está aí uma mais. Uma lanterna a mais, viram? Mods. Uma a mais. Mods. Como é que vocês ligam a lanterna? Ah, não é. Olha, Blender, tu estás em live stream, vou-te deixar aqui, toma. Pega a lanterna, Blender. Pega. Bora, levar, pessoal. Olha, eu vou-vos dizer uma cena. Eu vou levar isto que é o Thermal Camera. Ok. Venho. Aí é bem, vocês ficam todos. Iluminado! Não, juro! Flander, yeah! Olha, deixem-me passar, só chavar. Olha, peraí, posso tentar fazer uma coisa? Blender, dá-me a tua lanterna. Olha, vou tentar ligar a lanterna. Não, dê-me só uma lanterna, que é para eu ligar e tentar atirar para o chão a ver se buga. Peraí. Se buga, tu queres bugar a lanterna? Olha, pessoal, ajudem-me. Ai, pessoal. Guys, melhor não entramos para dentro da casa. É melhor não entramos para dentro da casa. Não queres entrar? Estou a subir. Ai, que agora estamos a falar muito alto. Guys, não tem tudo. Fechei a porta. Guys, estamos trancados aqui. Ah, dá para acender a luz. Ah. Malta, está ali alguém em cima da escada. Estou a ver alguém ali em cima. Está, juro-te. Estou a ver o thermal. Está ninguém, Dazer. Está sossego. Juro-te. Aonde? Eu consigo. Jesus, olha para isto! Que puta! Foda-se! Isto é de uma doença! Vira para o lado, vira para aquele, para o outro lado, virem ao contrário. Se vira, eu não tenho slots. Ah! Oi, oh não, pera, a luz fundiu-se. Desculpa. Oi? Fui eu. Afastou. Oi? Olha para os partidos. Olha, temos um vidro partido malta? Aqui. Malta? Eu estou a ver ali alguém em cima. Dazer, acho que estás a. Mano, juro por tudo que eu vou ver alguém ali em cima. O Blender já andou a partir isto. Uma bichosa. Guys, eu vi aqui uma bichosa a acontecer-se toda. Olha! Espera, ouvi alguma coisa? Ah! Porra! Vamos subir, malta! Vamos subir, isto não dá para correr nem saltar! Nós temos que correr! Olha, carreguem no tab, carreguem no tab. Eu acho que isto é uma audio threat. Olha! Está ali! Aonde? Eu não vejo nada, bro. Ali, oh mano, fogo! Bro, juro que não estou a ver nada. Agora, pá! Mano, ouviu. Deixem a porta aberta! Espera, eu estou a ouvir. O que é esta merda? Preciso apanhar ar. Isto é de casa. Algum de vocês tem aquela merda do event logger? Mijar, tipo. Não. Eu tenho. Espera, object disappearance. Sangue. Temos que procurar por footprints, handprints. Entity orbs. Será que isto são orbs? Não. Isto não são orbs. Não. Estou a ouvir passos. Alguém tem a cena do áudio, pessoal? Vocês têm a cena do áudio? O developer está aqui. Yo, Dev, what's up? Yo, bro, yo! Give me some views, Dev! Hello, Dev! We're trying to figure this out. Help, please! Malta! Malta, porta a abrir! Can we have porta a abrir! Porta a abrir, foste tu, pá! Não fui! Com licença. Olha, eu vou subir, malta, pessoal, eu vou subir. Andar, só chavou. Querem subir? Não. Quero. Anda. Liguem a luz. Sangue. Espera, eu vou. Pera. Sangue. Blood. Pera. It's blood. Blood. Blood scan. Blood. It's blood. Liguem a luz. Blood found. Olha. Wow. No event of type. Blood found. Guys. Tens alguma coisa atrás de ti, Serra. A luz não funciona. Serra, quem está por aqui? Oh my god, tenho que fechar-nos a porta! Ai! Vou dar alt F4! Ah, ok, ignore those paintings, okay. Ok. Olha, malta, olha o que é que eu tenho! Hã? Olha o que é que eu tenho, um machado! O que foi? O que foi? É isto? Que é portal? What the fuck? What the... Ai, estou a morrer! Dane-se o olhar-se! Estou-me a matar! Ah! Ai!
Ai, quem é que está a fazer isso? Ai, estou a bater-os! Ai, estou a levar! Ai, estou a bater! São daí! Agora tenho que dar. Isso tem damage! Fera! Ai! Acenda a luz! Ai, não tem nada a ver com isso! Thunder! Lightning! Void? Será que isto é. Será que isto é Void? Será que isto é Void? Tenho um machado! Lighting! Void! Tenho um machado! O que é que o machado faz? Deve ser Void! Yeah, é Void! É Void! Isto é Void! Isto é Void, bro! Vão ao Event Logger e dão. E dão. O que é que foi isto? Malta! Estão a bater aqui à porta! Estão a bater à porta! Void, então, pera, Void! Abre. Quem é? Não, Void, abres, quem não abres! Não abres! Sai daí! Aqui fora! Olha! Two or more Void required! Já abriu! Oi, eu estou. Oi, what the fuck? Malta, está aí alguém tipo de fora, está alguém lá fora! What the fuck? Eu vou fugir, para conhecer! Ai. Olha o Vent Logger, mais uma. Ai! Eu já vi um homem todo nu com uma cueca! Lander! Ai, não, pera que eu também vou morrer! Não. Serra, deixa-me te agarrar aos teus airbags! Vocês estão onde, pessoal? Vocês estão onde? Estão aí embaixo! Viemos cá para baixo! Olha, temos que ir buscar sal! Temos que ir buscar sal! Pera! Vamos temos buscar dois sal voids! Para cozinhar. Temos dois voids! Dois voids! Para que depois temos footprints! O Blander morreu, pessoal! Thunder! Vizinhos! Thunder! Olha ali um gajo, na janela! Vamos ir embora porquê? Ai, estou-me a peidar todo! Espera, vou buscar sal, preciso de buscar sal! Bem, vocês sal, têm sal, um sal, dia sal. Peidar-se quando estiverem a tomar banho! É um cheiro, ainda é pior! O quê, mano? Espera! Hã? Video camera, vou pôr uma video camera! Pega no sal, Serra! Não, mas qual é o sal? É este aqui, mas eu não consigo pegar. Pegaste? Já tenho sal. Ok, pronto. Tens, agora calma. Mas o sal é para quê? O traz sal, supostamente. O sal, supostamente, é para tu pôres no sítio. Porque olha aí, no tab tem. Provides protection against unwarranted physical attacks. Pergunta aí aos gajos como é que eu uso areia, o machado. Areia. Anda cá. Olha, pois tens. Anda cá ver. Mistura com. Areia. Areia? Ai, areia? Areia? Sand? Não. Não temos não, sand. Garlic. Não temos. Leave nothing to the plant, não. Anda. Não. Dá para o tablet. Yeah. Mete atrás dela. Deixa. Oi, dama. Said to be feared by the devil, plant this near your home to keep the aí, devil dama. Himself at bay. Aí. Your more symbols required. Uma. O que é que está a passar? Eu vou me passar com vocês. Eu vou literalmente me passar com vocês. Olha, tem mais void ali, bro. Olha aquilo, que puta. Olha, man, tem tá, void. O void está a vir cá para baixo. Olha, o Blander morreu, by the way. Tipo, o Blander está morto, mortinho. Yeah. Também fica aqui. A gente enterrou aqui, olha aí no sim, jardim. Também que tem aqui um caixão para ele, mano, olha. Oh. Aí saiu. Mete o sal. Undertaker, mete o sal ali. Mas cuidado, não te aproximes, vais morrer. Tá. Vais morrer. Como é que eu meto isto? Ai! O que foi? Espera. Há muitos voids, bro. Há muitos voids. Dancer, para! Há muitos voids. Espera. Mas o que é que. Ok. Aqui. Ora. Oh! Bro, vais morrer. Apanha o sal. Apanha o sal. Espera aí. Apanha o sal, mas não morras. E tens que espalhar sal pela casa, eu acho. Pois, mas eu não consigo espalhar o sal. Espera. Não dá para a gente virar a cama, a luz. Estou a ouvir um monstro. Ai, está ali alguém em cima. Para de dizer isso, não está lá ninguém, mano. Então, mas está-me a aparecer. Olha aqui, eu vou deixar. Olha aí, usa a câmera. Está ali um gajo em cima. Não tenho a câmera, não tenho. No chão, dropei no chão. Ah, pera, mas olha, apanha o sal, Zezer! Apanha o sal, mas não morras. Pronto, agora espalha o sal, Zezer. Ai, tão. Espalha o sal!
Mas não consigo, eu não estou a conseguir espalhar. Como é que a gente espalha? How do you spread the salt? Não consigo. Não, não é para É para o ritual, é para o ritual. Ah, e como é que faz o ritual? Ui. Pus uma câmara. Boa. Full câmara. Olha, the security. How do you do the ritual? Ah, ok. Como é que é? Precisamos de sal, salt. Uh-huh. Ok, primeiro é sal. Sem fotos. Só temos duas câmaras e journal, ok. Owen, pergunta lá aí ao... Já perguntei, tá, basicamente precisamos de ver mais coisas. Temos como é que standard. A gente usa o wax? Wax? Yeah, como é que a gente usa? How do you use the axe? Olha aí, eu não consigo usar, só tenho tipo ele na mão, olha aí. O que é isto? Olha, bro. Como é que a gente usa o... Este está aí no chão, olha aí. Object disappearance, entity orbs. Are these entity... Isto é entity orb? Axe. Não, vou experimentar. Yeah, the axe. O thunder. Onde é que pomos o thunder? Onde é que há thunder aqui? Thunder. Não há nada aqui de thunder, acho eu. No event... Epá, eu estou um bocado confusa. Isto aqui diz no event of type. Entity orbs found? Pois. Is this a bug? Por que foi este? Eu estou a ouvir barulhos. Ai! Alguém está a respirar. Malta, eu vi ali na casa de banho. Eu vi. Olha, usem lá. Oh, Ant, anda cá. Use isto. Estou na casa de banho. Olha, what the fuck? Está aí tipo à direita, à esquerda. Ai! O Deezer morreu. Fica bem. Eu morrei a cueca. Mas olha, cá, já venham cá. Isso. Anda cá. Aí o footprint, olha aí. Está aqui à esquerda. Onde é que está? Olha, tem look up. Está tipo... Footprint. Onde é que está footprint? Aonde? Aqui tipo à esquerda. Usa aquilo... Hã? Já usa... Está a ver, está a footprint. Olha, apanhei uma boneca. Usa! Ai. Como é que eu uso? Carrega nela! Ou no F! Não dá! No. Ai meu Deus! Vocês ouviram? Nós ignorámos o tutorial, então não sabemos um caralho! Tipo, eu estou a ouvir tipo uma cena a apitar, parece tipo a cena de vida! Está um gajo ali! Está ali um gajo, é o Blender! Então, mas já não tinham, só agora é que viram! A sério? Deixa eu ver uma coisa. Victim or... Deixa eu ver aqui, uma coisa. Já tenho victim. Victim tá. É? Yes! É da maneira que vai ficar okay. A tomar banho mais cedo. Writing. Espera. Writing. Nice. Temos writing. Oi! Pessoal? Filhas da puta ficaram aí, vocês ficaram a ver se eu tinha morrido. Ai, que... eu não consigo, pois. Estou com toda a borrada. Mano, eu não como consigo estou borracho, usar, pá? Digam-me só uma cena, vocês conseguem usar algum objeto? Nem o sal e isso. Deixa eu ver câmeras, vídeo. Não consigo usar nada. Não. Vejam lá. Não, não dá para não. Não. A doll deve dar, queres ver? Vai dar, vai funcionar. Não dá, não dá, não dá, não dá. Nós temos Será que ver. Nós fazer temos combinações. Que ver, symbols, temos writing. 3 or more lightning. Ok. Lightning foi. Não. Temos footprints. Espera. I'm so confused. Ok, nós tivemos duas footprints. Portanto, ponham duas footprints. Não, três. Eram três footprints. Três ou quatro? Foda-se, estou a ouvi-lo. Acho que eram quatro. Vocês viram quatro? Ah, peraí! Não, já sei como é que é. Peraí. São o quatro salas. Venham comigo. Tenho aqui três pegadas. Onde é que três pegadas okay, aqui. Três pegadas aqui. Olha, vou dropar aqui o sal. Eu acho que não é.
Não é assim, David. Não é assim, não é assim. Calma. Carrega Olha no tab. Uma cross aqui. Carrega no tab. Tenho uma tá. cross. Não é lightning. Tem. Isto é lighting. Lighting, chato. Aqui diz lighting. Olha. Como é que está? Lighting. Não é lightning. Olha, é eu lighting. Eu consigo ver. Estão aqui. Olha aqui. Footprints. Pronto, sim, ok. Sim. Carreguem no tab e vão, e tipo, pro, têm que fazer events, data e selecionar, e depois carreguem no botãozinho que diz ritual, em baixo de ritual, quadradinho vermelho, e veem isso, pronto, temos que encontrar três merdas. Perceberam? Yeah. Ou seja, a então, gente tem mas uma já temos, não temos? Temos o sal, sim. Mas faltam temos outros, faltam mais. Agora temos que ir à procura, agora temos que ir lá para cima, não podemos ficar tu já viste aqui. Footprints, né? Duas footprints? Yeah. Já volto. Ok, footprints. Eu não estou a ver foot... handprints. O footprint... Dei alto F4 para a minha ai! Dei alto F4. A porta está trancada. Eu vou morrer. O Dazer morreu. Acho que morreu. Acho que morreu, bro. Foda-se. Viste isto? A porta fechou-se sozinha, foi? Acho que sim. Ele está aqui! Ai, eu tenho mais dor! E já tenho a cena para fazer. Espera. Ai, vou morrer. Onde é que estás, Dazer? Onde é que estás? Porquê que eu não consigo apanhar a cruz? Consegues apanhar a cruz? Olha, já está aqui o círculo. Boa! Ok, mete o sal agora. Agora mete o sal. Eu não consigo pegar no sal, não consigo. Espera. Já peguei. Olha. Sal? Boa. Ok, vamos ver o que é que houve mais. Eu ouvi mais merda, espera. Entity Orb, okay. Será? Não. Object Move. Entity Sighting. Valerian. Vamos buscar Valerian. Fuck. Vou morrer! Venham me ajudar, estou cá em cima! Vou morrer! Já não tenho hipótese! Sabes bro. Que eu não quero. Vocês não querem dar restart? Ou querem experimentar fazer o ritual e oh my god! Ok, vamos fazer o ritual à toa, pera. Espera aqui, Valerian. Onde é que está Valerian? Valerian. Onde é que fez isso? Oh mano, foda-se, não é assim tão difícil. Como é que não estás a perceber, bro? Foda-se. Eu juro, a serra está toda cega, mano. Espera aí, eu vou fazer isto, mano. Eu trato disto. Tu nem casa de pai. Mano, eu acho que vocês agora têm que ver os ingredientes consoante o monstro que acham que é e agora têm que vamos pôr os ingredientes no ritual. É só isso. É isso mesmo, é isso mesmo. Calma. É, pronto. Vou pôr Sage, bro. Sage. Ou Footprints. Não. Footprints também. Calma. Oh, bro. Põe o quê, chat? Põe o quê? Este não é porque o Desert viu Footprints. Mandrake? Standing Human. Mandrake, vou pôr Mandrake. Mandrake, chato. Só para testar. Vamos pôr Mandrake, Jamie Drake. Vamos pôr Jamie Drake. Jamie Drake. Mandrake? Ah? Não estás a perceber. Estás a ouvir-me? Estou. Temos que ir buscar uma planta. Temos que encontrar uma planta pela casa. Então, queres dar restart? Yeah, para a planta entrar? É para... Então vamos para o lobby, ok. Ok, não, agora vai ser. Ok. Muita calma agora. Olá. Sai de dentro do banco, se faz favor. Vou dar skip. Estás-te a fundir com o banco? Pick up. Olha, e qual é o teu problema? Seria, imagina. Que rude. Meu Deus. Imagina, o Blender e o sofá fundiam-se, eram um... Vocês apanharam, um puta, vocês olha, apanharam todas as lanternas. Mano, tens a lanterna atrás da orelha, bro. Quem? Eu? Mas não, olha, eu não está a aparecer a lanterna. Olha, tipo, olha, bugou. Não aparece. Bugou.
A lanterna bugou, bro. Temos de reiniciar os jogos. Mano, os jogos. Eu tenho a lanterna na mão. Do lápis, mano. Espera, tenho a lanterna na mão. Mas também não, olha. Pedreiro, bro. Olha, reinicia o jogo. Eu consigo, eu consigo mexer vez, em vá. Tudo. Oh. Opa, foda-se. Aí é bem. Aí é bem, olha aqui. Nice. Pronto, já não dá. Olha, carta aberta ao dev do jogo. Ele está aí, ele está aí, bro. Dev, are you watching? Why is this bugged? Help. Everything is bugged, bro. I can't watch the camera. Please work, Dev. Oh my god, I'm so blind. Please, Dev, please work more. Não, não digam isso. Tadinho, they're joking, they're joking, they're joking. Sorry about our friend Blender. He's a bit... he's a special boy. Olha, vamos... Querem jogar outro jogo? It's buggy. Querem jogar outro vamos jogo? Olha, eu por mim entrava... Eu tenho uma lanterna. Vocês conseguem ver a minha lanterna? Sim. Não, nada. Sim, vejo. Bora. Vou entrar para dentro da casa. Está lá em segunda Ducto, caralho! Não está ninguém para jogar da Ducto! Não está, mano! Meu Deus. Olha, liga a lanterna, Laser. Eu não, tenho a lanterna ligada. Vejam lá, eu vou dropar. Vejam lá se conseguem mexer na minha. Tenho, olha, mas tipo está a apontar para baixo. Eu não... Dropa lá a lanterna. Já dropei. Dropa aí, olha aí no chão. Olha, funcionou, a da serra está a dar, olha aí. Desbugaste? Como é que desbugaste? No chão e não consigo apanhá-la. Agora consigo ver. Aí já. No chão, tem uma no chão. Apanhaste? Nope. Também não. Oi? Mas ela está aí, mas o Ant tem ela na cabeça. Mas não consigo ver nada, pronto, leva, pega tu nela. Olha aí o gajo, olha o gajo! Aonde? Tio! Está aí! Não, tio. Ele disse shield. Está à direita! Olha, voltas-me a mandar calar. Não, nada, olha, mano. Vai aparecer aqui, guys. Vai aparecer não aqui. Está. Confia. Está ali à direita, estou a vê-la. É uma mulher tipo... Olha, está ali uma câmara. Olha, a lanterna não funciona, by the way. Malta. Uma câmara do demónio. Está ali sangue. Há quem tem coisa para mostrar que é sangue, sangue? Aqui. Não, esse não existe. Não, não é esse, não é esse. Olha, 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 olha. Vim? Foi uma entidade. Sangue, caralho! Foi uma entidade. Olha, um lightning. Um light. Malta, foi uma entidade ou não? Um lightning vamos uma entidade. Não sei, não é uma entidade. Sim. A minha, queres a minha identidade? É isso que estás a pedir? Olha, foi abaixo. Yeah, eu não consigo jogar, by the way. Vou dar a não, não vejo nada. Tá bem? Querem jogar Pilgrim? Podemos jogar qualquer coisa, bora. Vamos jogar Pilgrim um bocadinho e depois jogamos outro jogo? Não vejo um caralho. Ok. Pronto. Já está. Bora. Pronto, vamos jogar Pilgrim, chato. Vamos jogar Pilgrim. Ok, vamos jogar Pilgrim.